no campo de gol. You're descending 7 miles to the bottom of the ocean. Deixa eu não voltar aí. Tô te fazendo convite. Moleque, tem a de morte. Se na minha te faço a ponte. We're gonna do this. Let's do this. Scale from 1 to 10. How bad's my rig? 10. We drilled to the bottom of the ocean, and we don't know what came out. Gotta get to the station. How would we even get there? We walk. We just need a walk with insufficient oxygen across the bottom of the ocean. Who knows out there? Where is Jackie ever? Eles tão malucos tentando entender a fórmula mágica pra enriquecer. Hoje é apenas se no pinto. Que é o livro tu vê, mais cedo ou mais tarde vai acontecer. Quer o ouro e a prata, mas não quer só ver. Yeah.